Renascença, emissora católica portuguesa, está a transmitir a missa do 24º domingo do tempo comum, em direto na igreja paroquial de Nossa Senhora Rainha dos Apóstolos da Ramada. A missa é presidida pelo parco, Padre Arsénio Isidoro, e o coro é composto pelo grupo dos jovens da Ramada. A transmissão tem comentários de Tiago Fonseca e é assistida por Rui Fernandes. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça, a alegria e a paz de Jesus, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, estejam sempre convosco. Reunidos no amor para celebrar o 24º domingo do tempo comum, acolhemos nesta celebração aqueles que nos escutam pela Rádio Renascença, particularmente os doentes, particularmente aqueles que estão afastados da mesa da Eucaristia. Deus quer chegar ao coração de todos os homens. Acolhemos de forma especial estes pais que hoje apresentam este tesouro que, do amor de Deus, vai receber uma vida nova pela água e pelo Espírito Santo. Queridos pais, que nome escolhestes para o vosso filho? E que pedis hoje à Igreja de Deus para o Guilherme? Queridos pais, pedis o batismo para o vosso filho. Deveis educá-lo na fé, para que, observando os mandamentos, ame a Deus e ao próximo, como Jesus nos ensinou. Estais conscientes deste compromisso que assumis? E vós, padrinhos, estais decididos a ajudar os pais do Guilherme na sua missão? Meu querido Guilherme, é com muita alegria que esta comunidade cristã te recebe. Em seu nome, eu te assinalo com o sinal da cruz, e depois de mim, também os pais e os padrinhos vão assinalar-te com o mesmo sinal de Cristo Salvador. Marcados na fronte com o sinal de Jesus, nem sempre correspondemos com a nossa vida ao mistério da cruz. Para celebrarmos a alegria do reencontro com Deus, reconheçamos que somos pecadores. Deixemo-nos envolver pela sua misericórdia. Deus, Pai de misericórdia, de ternura e de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos.
nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Deus, Criador e Senhor de todas as coisas, lançai sobre nós o vosso olhar e, para sentirmos em nós os efeitos do vosso amor, dai-nos a graça de vos servirmos com todo o coração, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora tem lugar a liturgia da palavra. Iremos ouvir, na primeira leitura, uma passagem do livro do Êxodo. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, o Senhor falou a Moisés, dizendo: deste pressa, porque o teu povo, tiraste a terra do Egito, corrompeu-se. Não tardaram em desviar-se do caminho que lhes tracei. Fizeram um bezerro de metal fundido, prostraram-se diante dele, ofereceram-lhe sacrifícios e disseram: este é o teu Deus, Israel, que te fez sair da terra do Egito. O Senhor disse ainda a Moisés: tenho observado este povo, é um povo de dura serviço. Agora, deixa que a minha indignação se inflame contra eles e os destrua. De ti farei uma grande nação. Então Moisés procurou aplacar o Senhor, seu Deus, dizendo: por que razão, Senhor, se há de inflamar a vossa indignação contra o vosso povo, que libertastes da terra do Egito com tão grande força e mão tão poderosa? Lembrai-vos dos vossos servos Abraão, Isaque e Israel, a quem jurastes pelo vosso nome, dizendo: farei a vossa descendência tão numerosa como as estrelas do céu, e dar-lhe-ei para sempre em herança toda a terra que vos prometi. Então o Senhor desistiu do mal com que tinha ameaçado o seu povo. Palavra do Senhor. Iremos agora rezar o Salmo 51, Miserere. É um salmo de penitência em que o salmista manifesta a confiança no perdão de Deus pela sua infidelidade e pede um coração puro e espírito firme. Compadecei-vos de mim, ó Deus, pela vossa bondade, pela vossa grande misericórdia, apagai os meus pecados, lavai-me de toda a iniquidade e purificai-me de todas as faltas.
mais recorrer à vossa presença. E não retireis de mim o vosso Espírito de santidade. Sacrifício agradável a Deus é um espírito arrependido. Não desprezeis, Senhor, um espírito humilhado e contrito. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, dou graças àquele que me deu força, Jesus Cristo, nosso Senhor, que me julgou digno de confiança e me chamou ao seu serviço, a mim, que tinha sido blasfemo, perseguidor e violento. Mas alcancei misericórdia porque agi por ignorância quando ainda era descrente. A graça de Nosso Senhor superabundou em mim com a fé e a caridade que temos em Cristo Jesus. É digna de fé esta palavra e merecedora de toda a aceitação. Cristo Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores e eu sou o primeiro deles. Mas alcancei misericórdia para que em mim, primeiramente, Jesus Cristo manifestasse toda a sua magnanimidade, como exemplo para os que hão de acreditar nele para a vida eterna. Ao Rei dos séculos, Deus imortal, invisível e único, honra e glória pelos séculos dos séculos. Amém. Palavra do Senhor. O Evangelho será proclamado pelo Padre Arsênio. Trata-se do capítulo 15 do Evangelho de São Lucas, no qual Jesus conta três parábolas sobre a misericórdia de Deus: a parábola da ovelha perdida, a parábola da dracma perdida e a parábola do pai misericordioso com os dois filhos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os publicanos e os pecadores aproximavam-se todos de Jesus para o ouvirem. Mas os fariseus e os escribas murmuravam entre si, dizendo: este homem acolhe os pecadores e come com eles. Jesus disse-lhes então a seguinte parábola: quem de vós, que possua 100 ovelhas e tenha perdido uma delas, não deixa as outras 99 no deserto para ir à procura da que anda perdida até a encontrar? Quando a encontra, põe-na alegremente aos ombros e, ao chegar a casa, chama os amigos e vizinhos e diz-lhes: alegrai-vos comigo, porque encontrei a minha ovelha perdida. Eu vos digo, assim haverá mais alegria no céu por um só pecador que se arrependa do que por 99 justos que não precisam de arrependimento. Ou então, qual é a mulher que, possuindo 10 dracmas e tendo perdido uma, não acende uma lâmpada, varre a casa e procura cuidadosamente a moeda até a encontrar? Quando a encontra, chama as amigas e vizinhas e diz-lhes: alegrai-vos comigo, porque encontrei a dracma perdida. Eu vos digo, assim haverá alegria entre os anjos de Deus por um só pecador que se arrependa. Jesus disse-lhes ainda: um homem tinha 2 filhos. O mais novo disse ao pai: pai, dá-me a parte da herança que me toca. O pai repartiu os bens pelos filhos. Alguns dias depois, o filho mais novo, juntando todos os seus haveres, partiu para um país distante e por lá esbanjou quanto possuía numa vida dissoluta. Tendo gasto tudo, houve uma grande fome naquela região e ele começou a passar privações. Entrou então ao serviço de um dos habitantes daquela terra, que o mandou para os seus campos guardar porcos. Bem desejava ele matar a fome com as alfarrobas que os porcos comiam, mas ninguém lhas dava. Então, caindo em si, disse: quantos trabalhadores de meu pai têm pão em abundância e eu aqui a morrer de fome? Vou-me embora, vou ter com meu pai e dizer-lhe: pai, pequei contra o céu e contra ti, já não mereço ser chamado teu filho, mas trata-me como um dos teus trabalhadores. Pôs-se a caminho e foi ter com o pai. Ainda ele estava longe quando o pai o viu. Enchendo-se de compaixão, correu a lançar-se-lhe ao pescoço, cobrindo-o de beijos. Disse-lhe o filho: pai, pequei contra o céu e contra ti, já não mereço ser chamado teu filho. Mas o pai disse aos servos: trazei depressa a melhor túnica e vesti-lha, pondo-lhe um anel no dedo e sandálias nos pés, trazei o vitelo gordo e matai-o, comamos e festejemos, porque este meu filho estava morto e voltou à vida, estava perdido e foi reencontrado. E começou a festa. Ora, o filho mais velho estava no campo. Quando regressou, ao aproximar-se da casa, ouviu a música e as danças. Chamou um dos servos e perguntou-lhes o que era aquilo. O servo respondeu-lhe: o teu irmão voltou e teu pai mandou matar o vitelo gordo, porque ele chegou são e salvo. Ele ficou ressentido e não queria entrar. Então o pai veio cá fora instar com ele. Mas ele respondeu ao pai:
tantos anos que eu te sirvo, sem nunca transgredir uma ordem tua, e nunca me deste um cabrito para fazer uma festa com os meus amigos. E agora, quando chegou esse teu filho, que consumiu os teus bens com mulheres de má vida, mataste-lhe o vitelo gordo. Disse-lhe o pai: Filho, tu estás sempre comigo, e tudo o que é meu é teu. Mas tínhamos de fazer uma festa e alegrar-nos, porque este teu irmão estava morto e voltou à vida, estava perdido e foi reencontrado. Palavra da Salvação. Glória a Deus. Queridos irmãos e irmãs, a liturgia da palavra deste 24º domingo do tempo comum ajuda-nos a reiniciar o nosso ano pastoral, a recentrar as nossas prioridades e as nossas forças, a recentrar a nossa vida nessa fonte que sacia a nossa sede, recentrando-nos à volta deste banquete que sacia a nossa fome e a fome que trazemos inscrito no mais íntimo de nós mesmos é essa saudade do amor e saudade de Deus, saudade dos traços do rosto de Jesus. E o rosto de Jesus tem traços claros, são a bondade e a ternura, são a compaixão e hoje, fundamentalmente, a misericórdia. As leituras anunciam-nos essa coincidência de fazer acontecer a alegria no coração do homem reencontrado por Deus. E desse plano de Deus, que não cessa de nos procurar e de nos chamar, que não reserva forças para nos aproximar de si, para nos abraçar, que nos concede a liberdade inteira de escolhermos a nossa vida, mas esperando sempre que no nosso dia a dia possamos regressar à casa do Pai. A casa do Pai é a nossa pátria e a nossa pátria é o amor. Hoje acolhemos o Guilherme na nossa celebração. É inevitável reconhecer a beleza e a estonteante vertigem da nossa própria vida. Nenhum de nós escolheu nascer. É o amor quem nos elege para a existência. É o amor de Deus que nos chama à vida. E esse é o primeiro ato de misericórdia de Deus. O deslumbramento do olhar do Senhor pela vida de cada um de nós. É demasiado brutal para que possamos tantas vezes compreender a forma como Deus nos ama para lá daquilo que nós somos capazes de compreender. É por isso que rasga todas as distâncias, que absolve todos os nossos pecados. Porque Deus, como Pai que nos chama à vida, não reclama outro assunto de nós, senão esse de lhe entregarmos a nossa vida que lhe pertence. Nós não somos de nada nem de ninguém, somos de Deus. E a misericórdia de Deus estende-se sobre nós com esse ardor de se aproximar das nossas misérias, daquilo que em nós não é humano, mas é desumano. Ao contrário do que dizemos tantas vezes, que errar é humano. Errar não é tanto assim humano. Errar da nossa parte significa
distanciarmo-nos dessa origem com que fomos chamados à vida. Errar significa optar pelos caminhos que não nos saciam, mas antes nos deixam esfomeados, porque esbanjamos a nossa vida em cisternas vazias que não guardam aquilo que damos. E quando nós nos damos assim aos ídolos, quando nos damos às coisas, quando nos entregamos brutalmente aos projetos pessoais e individuais, nós negamos aquele amor que nos torna mais valiosos. Ao contrário de todas as realidades que experimentamos, só o amor aumenta na medida da nossa entrega. E é isso que aprendemos de Deus hoje. Deus, que é misericordioso, não se cansa de nos amar. Tudo pode cansar da nossa vida porque nos esgota, porque nos esvazia. O filho mais novo partiu, escolheu o seu caminho, mas nem por isso experimentou a agressividade ou o castigo do pai. Muitos de nós olhamos para Deus com um olhar de receio, com um olhar de vergonha, com um olhar escondido, com medo que Deus castigue os nossos pecados ou nos castigue pelas nossas fragilidades. Deus não nos trata assim. Deus trata-nos com o encanto de quem se delicia por nos poder cobrir de beijos e nos abraçar, cheio de compaixão, porque regressamos ao convívio com Ele. E quando a nossa vida se orienta assim para Ele, experimentamos juntamente com Deus essa partilha comunitária da alegria. Experimentamos uma alegria que não passa. Experimentamos um encanto que não tem fim. A liturgia de hoje apresenta-nos duas expressões claras dessa forma de vivência entre nós da misericórdia. Primeiro, por meio de Moisés. Nós podemos fazer chegar a misericórdia de Deus ao mundo por meio da nossa intercessão, porque temos esse poder pela oração de tocar o coração misericordioso de Deus, que derrama a sua bondade e ternura sobre o povo. O povo de Israel é um povo de dura cerviz, diz o texto do Evangelho, da primeira leitura, mas é um povo que cuja história Deus não se cansa de orientar, de reclamar para si. E Moisés é esse modelo para nós fundamental da nossa oração pelo mundo e pelos outros. Se queremos fazer chegar Deus aos homens, precisamos muito de deixar acontecer no espaço íntimo do coração de cada um de nós esse tempo de oração pelo mundo, pelos que mais sofrem, por aqueles que voltaram as suas costas a Deus, por aqueles a quem nós chamamos os pecadores, os hereges, por aqueles que negam a beleza e a origem da sua própria vida, que é Deus. Só há uma forma de participarmos do mesmo olhar de Deus. É rezarmos por eles. É rezarmos pela paz no mundo. É pedir que por nós Deus faça chegar ao coração de cada um dos nossos irmãos que connosco trilham esta aventura da existência a misericórdia de Deus que os reencontra e faz alegria com eles. Por isso, experimentemos a misericórdia do Senhor e tenhamos participação ativa neste mistério da salvação, rezando pela paz no mundo, rezando pela salvação dos homens, rezando pela conversão dos pecadores. A segunda expressão é de Paulo, um homem perseguidor do próprio corpo de Cristo, que é atraído à comunhão e à intimidade com Jesus e é grato à misericórdia de Deus. A gratidão é a expressão mais extraordinária que podemos experimentar e a misericórdia. A um homem condenado,
O que resulta é uma imensa revolta. É um sentimento de ódio e de orgulho. É um sentimento de escuridão. Mas a um homem amado, o sentimento é de gratidão. A um homem perdoado, o sentimento é de vida. A um homem extremamente cheio e envolvido da ternura, o que resulta é um coração e um rosto sorridente. Nós somos responsáveis por esta gratidão. Nós, em primeiro lugar, que fomos chamados, porque, apesar do nosso pecado, Deus atrai-nos ao convívio consigo e torna-nos felizes. É feliz aquele que vive em Deus. É a expressão de alegria e de gratidão aquele que é perdoado por Deus. E por isso, queridos irmãos e irmãs, que o Senhor nos conceda também essa humildade de reconhecer a alegria do perdão de Deus, de nos aproximarmos do sacramento da reconciliação e de nos reencontrarmos por meio de Cristo com o Pai. Deixemo-nos abraçar por Ele. E Jesus é esse enviado do Pai que não se cansa, porque o amor não cansa, de dar tudo consequentemente, dia após dia, todas as horas de cada dia, de resolver tantas dificuldades da nossa vida para nos encaminhar para o Pai, para nos conduzir com Ele para o Pai. Deus quer resolver a vida connosco, não a resolve por nós, mas quer muito deixar acontecer esses gestos de vida nova, essa recriação da humanidade, não ao jeito de quem perde valor, de quem perde a beleza, mas ao jeito de quem faz uma aplicação a fundo perdido e que tem tudo a ganhar apesar do aparente fracasso. Deus parece um fracassado connosco. Se fosse à imagem da nossa economia, Deus não investia em nós, mas Deus não se cansa de investir em nós, tal como hoje investe na vida do Guilherme. Investe tudo e torna o lugar de Deus templo do Espírito Santo, templo da sua glória, como fez com cada um de nós. E por isso nunca, como dizia um poema da Sofia, nunca choraremos bastante quando vemos o gesto criador ser impedido. Nunca choraremos bastante quando vemos que quem ousa lutar é destruído por troças, por insídias, por venenos e por outras maneiras que sabemos, tão sábias, tão subtis e tão peritas, que não podem sequer ser bem descritas. Queridos irmãos e irmãs, Deus tem um olhar de misericórdia, e é o olhar de misericórdia de Deus que reconstrói a humanidade e cada um de nós. Deus não faz acepção de pessoas, ama os justos e os injustos. Deus não condena, é uma fonte inesgotável de amor. Que o Senhor nos conceda essa graça de nos deixarmos lançar no abraço de Deus, para que o nosso coração, ferido pelo pecado, seja sarado e curado no seu amor. Que ao participarmos hoje deste banquete, reunindo-nos para o escutar, reunindo-nos para o comer, nos deixemos tornar naquilo que somos, corpo de Cristo, e o mesmo olhar de misericórdia de Deus lançado sobre nós e para nós, seja o olhar que lançamos para o mundo e para os outros. Sejamos colaboradores com Deus nesta tarefa da salvação, porque Deus não quer outra coisa, nem quer outro caminho senão esse, de resgatar para si todos os homens, particularmente aqueles que não têm esperança, aqueles que não experimentam o amor e aqueles que não têm vida feliz e alegre que vem de Deus. Meus queridos pais, é com muita alegria que vos acolhemos para celebrar o batismo do Guilherme.
colocando-vos de pé, oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que enviastes ao mundo vosso Filho para expulsar de nós o poder e o espírito do mal e transferir o homem arrebatado às trevas para o reino admirável da vossa luz, humildemente vos pedimos que esta criança, libertada da mancha original, se torne morada do Espírito Santo e templo da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O poder de Cristo Salvador te fortaleça. Em sinal desse poder, te fazemos esta unção, em nome do mesmo Cristo nosso Senhor, que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém. Queridos pais e padrinhos, no sacramento do batismo, como vos disse há pouco, o Guilherme vai receber uma vida nova pela água e pelo Espírito Santo. Se guiados pela fé estáis preparados para cuidar deste tesouro de Deus, recordai agora o vosso próprio batismo, renunciai de novo ao pecado e professai a vossa fé em Jesus Cristo, que é a fé da Igreja na qual as crianças são batizadas. Dizei-me, pois, renunciais ao pecado para viverdes na liberdade dos filhos de Deus? Sim. Renunciais às seduções do mal para que o pecado não vos escravize? Sim. Renunciais a Satanás, que é o autor do mal e pai da mentira? Sim. Convido-vos a todos, Assembleia Cristã, a professar a vossa fé. Credes em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Sim, creio. Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e está assentado à direita do Pai? Sim, creio. Credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Sim, creio. Queridos irmãos e irmãs, meus queridos pais e padrinhos, esta é a nossa fé. Esta é a fé da Igreja que nos gloriamos de professar em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Creio, portanto, que o Guilherme receba o batismo na fé da Igreja que todos convosco acabámos de professar? Então, aproximemo-nos da fonte da água viva, onde Cristo, Senhor da vida e autor de todas as coisas, concederá uma vida nova pela água e pelo Espírito Santo ao Guilherme. A Rádio Renascença está a transmitir a missa do 24º domingo do tempo comum, em direto na Igreja Paroquial de Nossa Senhora Rainha dos Apóstolos da Ramada. A missa é presidida pelo pároco, Padre Arsénio Isidoro, e o coro é composto pelo grupo dos jovens da Ramada. A transmissão tem comentários de Tiago Fonseca e é assistida por Rui Fernandes. Neste momento em que o pequeno Guilherme está a ser batizado, recordamos o último Ângelus do Papa Francisco, em que o Papa destacava a importância do batismo, de ser batizado em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, pelo qual somos filhos de Deus e membros da Igreja. Nessa altura, o Papa perguntava aos fiéis presentes na Praça de São Pedro: quantos de vós sabem a data do vosso batismo? É um dia de festa que deve ser celebrado. Pais e padrinhos do Guilherme, nós não somos donos de nada, e muito menos de alguém. Somos assim uma espécie de guardador de mistérios e trazemos inscrito no mais íntimo de nós mesmos esse selo de Deus, o selo da bondade e da ternura, o selo do amor.
Que o Senhor vos conceda essa graça de descobrir no Guilherme o rosto de Deus e colaborem com o Senhor. Não tenham medo de ser lugar e rosto de Deus para que o Guilherme aprenda a conhecer Jesus Cristo. Que o Senhor vos conceda essa graça de serem bons pais e bons padrinhos. Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que te libertou do pecado e te deu uma vida nova pela água e pelo Espírito Santo, unge-te agora com o crisma da salvação, para que, reunido ao seu povo, permaneças eternamente membro de Cristo, sacerdote, profeta e rei. Podem segurar os pais e os padrinhos na vela. A vós, queridos pais e padrinhos, se confia o encargo de velar por esta luz, para que o Guilherme, iluminado por Cristo, viva sempre como filho da luz, persevere na fé e, quando o Senhor vier, possa ir ao seu encontro com todos os santos no reino dos céus. O Senhor Jesus, que fez ouvir os surdos e falar os mudos, te dê a graça de em breve poderes ouvir a sua palavra e professar a fé para louvor e glória de Deus Pai. Amém. Podeis apagar a vossa vela. Queridos irmãos e irmãs, elevemos as nossas orações ao Pai do Céu, para que, acolhendo com verdade o nosso pedido, nos conceda a alegria de saborear o seu amor por nós, dizendo: ensinai-nos, Senhor, o vosso amor. Ensinai-nos, Senhor, o vosso amor. Pelos batizados da nossa diocese e suas paróquias, para que não fabriquem para si falsos ídolos, nem se desviem dos caminhos de Deus, oremos ao Senhor. Ensinai-nos, Senhor, o vosso amor. Pelos responsáveis dos países com maiores dificuldades, para que não percam a coragem de lutar, nem desanimem no esforço de as vencer, oremos ao Senhor. Ensinai-nos, Senhor, o vosso amor. Pelos excluídos de todas as sociedades, para que encontrem quem os queira reintegrar e quem os julgue dignos de confiança, oremos ao Senhor. Ensinai-nos, Senhor, o vosso amor. Por todos os filhos pródigos que abandonaram os seus lares, para que seus pais não percam a esperança de os ver regressar a casa sãos e salvos, oremos ao Senhor. Ensinai-nos, Senhor, o vosso amor. Por aqueles que, invocando as suas razões, deixaram vago o seu lugar nesta Assembleia, para que aprendam de novo a louvar e a dar graças, oremos ao Senhor. Ensinai-nos, Senhor, o vosso amor. Senhor Jesus Cristo, que nos procurais e nos chamais, nos acolheis e convidais para a vossa mesa, ensinai-nos a reconhecer todos os dias que o vosso amor supera o nosso pecado. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Enquanto se prepara o altar para a liturgia eucarística, recordemos algumas palavras do Padre Arsénio na homilia. O Padre Arsénio questionava-nos como é que nós olhamos para Deus. Como um castigador? Como um juiz ou como um polícia? Não. Deus é Pai e anseia por nos abraçar numa alegria e festa que não acaba. Deus concede-nos liberdade, mas espera que regressemos à casa, à nossa pátria, o amor. Todas as coisas.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ouvi, Senhor, com bondade as nossas súplicas e recebei estas ofertas dos vossos fiéis, para que os dons oferecidos por cada um de nós, para a glória do vosso nome, sirvam para a salvação de todos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e amor omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Para manifestar o esplendor da vossa glória, viestes em auxílio da fragilidade humana com o poder da vossa divindade. Da nossa condição mortal, tirastes o remédio para vencer a morte, e da nossa ruína abristes o caminho da salvação por Cristo nosso Senhor. Por Ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todo e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice de salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo.
Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo, o Patriarca Manuel, os seus bispos auxiliares e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e Rainha dos Apóstolos, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos muito amados, rezemos confiantes a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Uma saudação muito especial a todos aqueles que agora nos ouvem. A paz de Cristo esteja convosco, na certeza que o Senhor não se cansa de nos perdoar. O amor de Deus é a nossa paz. Convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Agora, durante a comunhão, lembremos algumas palavras do Papa Francisco no seu primeiro Ângelus. O rosto de Deus é o de um Pai misericordioso que sempre tem paciência. Já pensastes na paciência de Deus, na paciência que Ele tem com cada um de nós? É a sua misericórdia. Sempre tem paciência, tanta paciência conosco. Compreende-nos, está à nossa espera. Não se cansa de nos perdoar,
se soubermos voltar para Ele com o coração contrito. Grande é a misericórdia do Senhor, diz o Salmo. Deus nunca se cansa de nos perdoar, nunca. Mas então, Padre, onde está o problema? Bem, o problema está em nós, que nos cansamos e não queremos. Cansamos de nos pedir perdão. Ele nunca se cansa de perdoar. Mas nós, às vezes, cansamos-nos de pedir perdão. Não nos cansemos jamais, nunca nos cansemos. Ele é o Pai amoroso que sempre perdoa, cujo coração é cheio de misericórdia por todos nós. Por nossa vez, aprendamos também a ser misericordiosos para com todos. Invoquemos a intercessão de Nossa Senhora, que teve nos seus braços a misericórdia de Deus feita ao homem. Pena questionarmos neste momento. E eu, canso-me de pedir perdão? Ou serei daqueles que se considera perfeito e, como tal, nada tenho de pedir perdão? Ou, pelo contrário, reconheço com humildade que sou pecador? Aproveito a graça do sacramento da confissão. Lembremos-nos de que Jesus disse: eu não vim chamar os justos, mas os pecadores. Jesus veio chamar-me a mim. Fez-se homem, veio ao meu encontro, morreu na cruz para me salvar. Deixemos-nos salvar por Jesus. Vamos ao encontro de Deus como o filho pródigo foi ao encontro do Pai. Peçamos ao Senhor a graça da conversão contínua e da confissão. Alegrai-vos e exultai. O vosso irmão estava morto e voltou à vida. Estava perdido e foi encontrado. E sou pai ao filho mais velho. Também cada um de nós é chamado a alegrar-se com o regresso à igreja, o regresso à casa, daqueles que estavam longe. Sabemos nós acolhê-los com a alegria e os mesmos sentimentos do Pai. Há grande alegria no céu por um só pecador que se converte. Thank you.
oremos. Senhor nosso Deus, concedei que este sacramento celeste nos santifique totalmente a alma e o corpo, para que não sejamos conduzidos pelos nossos sentimentos, mas pela virtude vivificante do vosso Espírito, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Lembrar que no próximo domingo, dia 20, no próximo sábado, 21, iniciamos o nosso ano pastoral com um convívio. A apresentação do programa pastoral será no Salão Paroquial, às 17. Celebramos a Eucaristia às 19 e depois convivemos uns com os outros em partilha de alimentos e bebidas e música e alegria a partir da missa às 8. Um bom domingo para todos. Ide em paz, construí a paz uns com os outros e com todos, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. A Rádio Renascença transmitiu a missa do 24º domingo do tempo comum em direto na Igreja Paroquial de Nossa Senhora Rainha dos Apóstolos da Ramada. A missa foi presidida pelo pároco, o Padre Arsénio Isidoro, e o coro foi composto pelo grupo de jovens da Ramada. A transmissão teve comentários de Tiago Fonseca e foi assistida por Rui Fernandes. Em nome de toda a equipa de transmissão, desejamos um bom domingo a todos os ouvintes, na certeza de que o Senhor é misericordioso e não se cansa de vir ao nosso encontro. Católica Portuguesa.